Oi galera, meus amigos, tudo bom com vocês? Beleza, estamos aqui em Paripueira. Hoje vai ter um show na festa da cidade de Paripueira, aqui em Maceió, do Xande do Aviões do Forró. Por enquanto estão arrumando, nós vamos ver a arrumação aqui, como é que está acontecendo, como vai ser a arrumação para o show. E depois, logo mais, a gente apresenta alguma coisa do show para vocês. Beleza? Vamos lá. Aqui tem o Rei do Lanche aqui, ó. Tem um ônibus maneiro aqui. Poxa, dá fome até só de ver as fotos dos lanches que eles vendem aqui. Muito show de bola. Vamos seguindo e vamos mostrar a arrumação para vocês. Entraram aqui, estão armando. Bacana aqui a barraquinha. Ali umas mesas, já conseguiram abrir umas mesas aqui na praça. Mesa preta, mesa roxa. Deu um arzinho legal aqui. As mesas. Já e outras barracas vão seguindo. Seu barulho do cara mexendo lá no palco, mexendo com som. Então, isso aqui deve lotar logo mais. Né? Muito conhecido. Avião, né? Avião do Forró. Né? Xande é muito conhecido para todo lado, o Brasil inteiro. Então, isso aqui deve ferver. Muitos carros aqui, com equipamentos. Aqui é a praça onde o pessoal irá ficar para assistir o show. Tem as barracas nas laterais. Esses carros devem sair daqui, né? Só acabar de colocar, montar as barracas e eles devem sair. Então vai e vem de carro, entra e sai, e arruma e desce equipamento, e sobe equipamento, e testa e vamos lá. As barracas lá atrás. Vamos seguindo em direção ao palco. O palco foi montado de ontem para hoje. Hoje principalmente, né? Montagens maiores estão acontecendo. Desse lado aqui mais barracas de bebida, de drink. E vamos. Do outro lado também, muitas barracas sendo montadas. Lá o palco, nós vamos lá daqui a pouco. Vamos ver a montagem. Vamos chegar mais perto para ver melhor o trabalho dos rapazes lá. Funciona o controle do som. Controle do som aqui. E lá a montagem dos equipamentos. Aqui o caminhão dos equipamentos, caminhão preto aqui da Volkswagen, que trouxe os equipamentos de som. E do lado de cá mais barracas sendo montadas. Muito isopor, gelo e carregamento de equipamento. Show, né? Deve ser para instalar as caixas de chão, eu acredito. Então é isso. E muita gente olhando. O povo cuida muito da vida da gente, né? Mas eu mando esse recadinho assim, ó. Pode falar, fala a verdade.
Quem tá solteiro, canta bem alto, beijinho na boca. Beijinho. Olha que puxa meu cabelo, na minha roupa, faz bem gostosinho, toda aquele jeitão. Eu tô em Alagoas, beijinho, olha na boca. Puxa meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, toda aquele jeitão. Eu vou tomar um do meu presente lá pra vai. Olha o pisar, olha o pisar, olha o pisar. Empurra, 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 vai beber. Olha o juízo. Histórias aí, beleza. Sucesso lá em Fernandes. Isso daqui a mulherada gosta demais. Isso é Michel Brocador e Carlos Coelho de Maria Zaragoza. Bora pro som, bora meu mister. Já mudei, já mudei. É um brocador. Eu não sou exemplo pra ninguém. Você esperava o quê? Quando você ouviu esse cantar, e contou de falas que tu foi fazer. Vamos jogar pra cima, Paripoeira, que o brabo chegou e tá na casa. DJ William Carvalho no comando pra vocês, hein? Não vai te faltar carinho, que é um assunto aonde Mãozinha pra cima pra ficar bonito. você quiser. Quem não botar a mão pra cima nunca mais vai fazer a mesma vida, hein? Essa nossa E estrada a galera do camarote, mãozinha pra cima, vai. Galera do fundão pra cima, pra cima. Prepara pra pular, prepara pra pular. Foi um Cazuque. Cadê minha torcida do CRB? Torcida do CSA. Torcida do Flamengo. Prepara, prepara, prepara. DJ William Carvalho no comando. 1, 2, sai do chão essa porra. aonde o vento brisa, onde não haja quem dá. Avião!
esquecer ela antes de secar o rio. Mas a cada dose que desce, sobe a vontade de ligar. Vou empurrar alturamente pra essa vontade. Essa vida não ouviu, quero ouvir, quero ouvir, quero ouvir. Eu olha a carinha na sua cama, em cima do seu corpo. Toda vez que eu bebo pra cair de novo. Carinha na sua cama, em cima do seu corpo. Toda vez que eu bebo pra cair de novo. Olha que eu fui eu não sei. E toda vez que eu bebo pra cair de novo. Carinha na sua cama, em cima do seu corpo. Toda vez que eu bebo pra cair de novo. Quem é agora não grita pra nós aí, segura menino, vem com a noite, segura, segura, segura. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Vou te excluir, se não se decidir. Vai entregar, juro, sou eu a minha. Que não gostando lá. Só tomando o pé na parede, só tá na roupa. Com ele tu perde tempo. Fazer amor é fácil, eu quero o sentimento por mim. Eu já vi, só tomando o pé na parede. Balança, balança. Casa mesmo é deixar você vir curtir o comandante. Ora, mas ele não quer vir, o problema é dele. Ó, queria agradecer meu amigo Abraão, obrigadão aí pelo convite, minha amiga Cibele, parabenizar por essa vitória grandiosa, meu amigo Alexandre Mendonça, Dona Emanuele Moura, meu amigo Alex Leão, muito obrigado pelo convite, abraço especial pra galera de Maceió com a gente, Jonas Lira, cada dia mais bonita, essa beleza interior, né? Essa beleza de dentro, que vem de dentro, Jonas, sou teu fã demais. Vamos lá. É pesado aí. Disseram aqui na frente, é bem de dentro, mas bem de dentro mesmo. Ó, mandar um abraço especial, galera do Carajás aí com a gente. Tamo junto, valeu. Sejam bem-vindos. Eu também te amo. Tá tomando uma pituzinha, né? Aí que eu virei sua fã mais ainda. Sou seu fã demais. Ó, vou fazer uma música agora aqui. Essa semana bateu o top 3 do Brasil. O nome da canção é Assunto Delicado. Será que você já conhece? É que eu ainda sou aquele assunto. Eu acho que tu superou. Quem não me superou foi o teu namorado. Sucesso, cheio de avião, Guilherme Leve Minuto. Vamos dar avião comigo? Segura o avião. Sua vida, né? Já tem até outra pessoa. Aparentemente você tá de boa, mas essa pessoa aí mandou parar de me seguir. Essa pessoa aí mandou você me bloquear. Eu acho que isso tudo é medo de você me procurar. Será que é?